Olá, olá, um abraço para você que a partir de agora nos faz companhia mais uma vez. É o programa Tempo Esportivo entrando no ar, hein? Em dia de retomada do Campeonato Brasileiro. Hoje é quarta-feira, 13 de setembro de 2023. Vamos juntos aqui no canal 8 da Claro TV, canal 8 da antiga NET, né? TV Sete Lagoas, que também está aí no seu smartphone, é só baixar o nosso aplicativo, TV Sete Lagoas. Também ao vivo pelo Facebook, no YouTube, em todas as plataformas digitais. Vamos falar do fechamento da segunda rodada das eliminatórias sul-americanas. Novidade, né, gente? Brasil e Argentina líderes, Bolívia lanterna. Me conta uma novidade aí das eliminatórias. Hoje, dois jogos abrem a 23ª rodada do Brasileirão. Cruzeiro seguindo para Santos. Amanhã, jogo muito importante na Vila Belmiro. Estreia do técnico Zé Ricardo. Sexta-feira, o América na Arena Pantanal. Sábado, o Atlético Arena MRV. Abriu a venda de ingressos e já está acabando. É uma loucura. E o Galo não terá o Hulk, hein? E mesmo assim, a torcida está entusiasmada. Vamos falar sobre esses e outros assuntos a partir de agora, aqui no Tempo Esportivo. E o nosso convidado desta quarta-feira é justamente o diretor da TV Sete Lagoas. Ele participa conosco aí pelo menos umas duas vezes durante a semana, está sempre antenado nas coisas do esporte. Volney Santiago. Ô Santiago, essa camisa aí é vermelha? É porque o Inter vai jogar hoje, o Flamengo, o Atlético Paranaense? Ou eu tô vendo errado aqui, isso é um Bonina? Você tá querendo homenagear quem, hein, rapaz? Ou é a Venezuela? Ah, deve ser a Venezuela que ganhou ontem, né? Eu vou homenagear o Putin. Quem? Putin. Que é isso, rapaz? Vladimir Putin? que é isso? A misericórdia. Tô ficando louco com esse futebol, viu? O homem agora juntou com o homem da Coreia do Norte lá, você viu, né? É, você viu que foi num trem blindado, né? Que loucura, viu? Meu Deus. Tá rolando uma imagem aí muito maluca na rede social, não sei se você chegou a ver. Um estádio de futebol com um monte de vigias olhando assim pra fora, vigiando a torcida, né? Com ciborgues. Que loucura, você chegou a ver essa imagem? Não, isso é na Rússia? Não sei que país que é, eu sei que é na Europa. É um jogo de futebol e vários ciborgues são robôs, né? Com a mesma fisionomia de humano. Eles ficam assim parados, olhando para a torcida, assim, vigiando tudo que a torcida está fazendo. É, vou te falar, viu? O trem chegou. Cara... Oh, meu Deus, eu não sei nem o que falar. Eu não sei nem o que dizer. Vamos lá, toca o bar. É, vamos falar, né? De repente, esse clássico aí, né? Atlético e Botafogo, possa ser algo interessante de se falar essa semana, né? O Atlético enfrentando aí o principal, né? Deste ano, o Botafogo, que ninguém imaginava, né? E veio aí crescendo. E com certeza vai dar um trabalhão pro Atlético, né? Agora, essa torcida do Atlético tem que mandar olhar, viu? Porque é amor demais. É amor demais, viu? Porque estão atraídos, não sei por quê. Não sei se é pelo estádio novo, se é pelo Botafogo, mas pelo time do Atlético não, viu, Al? É. E o principal jogador tá fora, né? Pois realmente. É metade do time. É. Realmente. Ah, eu já desisti de entender cabeça de torcedor de futebol. Eu tenho uma pessoa, inclusive da minha família, né? Ele já deu trabalho demais pra nós. Eu não vou falar o time dele, não. O time dele perdia. Ele botava fogo nas camisas, ele arrumava uma confusão, não ia na aula. Aí depois, no outro dia, virava minha tia, ela tem que comprar mais camisa do Atlético. E é que é a confusão. Então o torcedor é assim. E o cruzeirense é assim, o flamenguista, o corintiano, o vascaíno, o gremista. É aquela paixão, é aquela coisa, né? Quando tá bem demais. Quando tá mal demais. Só que aí tá mal demais, mas
imediatamente também já fica bom demais de novo. É um negócio assim, muito louco, rapaz. Não tem meio termo, não. É tudo ou nada, né? Ou o cara ama, ou o cara odeia. Nossa Senhora. Enfim. Agora, coisas... só um comentário aqui sobre a seleção brasileira, né? Tirando a seleção brasileira e a Argentina, as outras seleções, eu acho que nenhuma delas passava do quarto lugar do Campeonato Brasileiro, viu? Nossa Senhora, aquela seleção da Bolívia, que já tomou 8 gols, daqui a pouco nós vamos falar disso, tomou goleada do Brasil e da Argentina, que a seleção da Bolívia, se ela jogar o Campeonato Mineiro, ela vai ter dificuldade de ficar no módulo 1. Que time ruim, gente! Nossa! E o melhor jogador é o Marcelo Moreno, que deve estar com quase 50 anos de idade. Quer dizer, um negócio assim incrível, né? Vamos ver o que é que dá. Olha, tá liberado aí, né, o nosso WhatsApp. Sempre estamos ao vivo no horário das 11 da manhã, com reprise às 7 da noite, 31-DDD-99986-5732. Fique à vontade para participar. Eu vou chamar um intervalo. Daqui a pouquinho a gente já volta aí fazendo todo o resumo das eliminatórias sul-americanas. Segura aí. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. Viver com qualidade não tem idade. Por isso, em parceria com a Secretaria Municipal de Saúde, a Prefeitura mantém diversas políticas públicas de promoção da saúde voltadas para todas as faixas etárias. Faça a sua parte, praticando exercícios físicos regularmente e mantendo uma alimentação balanceada. Procure acompanhamento médico periódico na unidade de saúde mais próxima. Mude com saúde. Secretaria Municipal de Saúde e Prefeitura Municipal de Sete Lagoas. Você aí, sabe qual é o setor que pode gerar mais de 2 milhões de empregos nos próximos 4 anos? Energia eólica, telecomunicações, setor óleo e gás ou turismo? Acertou quem votou no turismo, um mercado que movimenta 8,3 trilhões de dólares no mundo e representa 7,9% do PIB nacional. Mesmo com o avanço da tecnologia, o setor não deixa de gerar empregos. A estimativa é de que o turismo é responsável por 1 a cada 5 empregos gerados no mundo. Não dá para pensar em um plano de governo sem pensar no turismo. A sociedade precisa estar atenta, cobrando dos candidatos e dos próximos governantes. Porque quando o turismo cresce, o país todo cresce junto. Turismo. Nosso trabalho gera empregos. Rapaz, é o tempo esportivo, vamos juntos, muita coisa para se falar nesta quarta-feira.
E, claro, né, o fechamento da rodada das eliminatórias que a gente vai falar já já. Mas agora eu vou falar para você do Supermercado Santo Antônio. Ah, gente, eu estive lá ontem, viu? Eu quero dizer para você, abre supermercado, fecha supermercado, entra, sai, a cidade movimenta, mas o Supermercado Santo Antônio continua sendo o rei dos preços baixos. É aquele atendimento personalizado. Você conversa diretamente com os donos. Variedade, qualidade, ofertas imbatíveis. Compare, compare os preços antes de comprar. No Santo Antônio você compra e paga em até 3 vezes nos cartões de crédito sem juros ou em até 35 dias no cheque pré-datado. Supermercado Santo Antônio, onde você sempre ganha. Meu amigo Santiago, terminou a segunda rodada das eliminatórias sul-americanas e o Brasil segue com 100%. Você vai se recordar, sexta-feira passada, a estreia lá em Belém do Pará, aquela goleada 5-1 sobre a Bolívia, e ontem lá em Lima, no Peru, com alguma pressão, claro, estádio cheio, o Brasil chegou a fazer 2 gols no primeiro tempo, foram anulados, impedimento, teve um impedimento lá que o jogo ficou parado 7 minutos até definir. E aos 44 minutos do segundo tempo, no escanteio cobrado pelo Neymar, pela ponta esquerda, o zagueiro Marquinhos desviou no primeiro pau, fez o gol e o Brasil venceu o Peru por 1-0. O Brasil tem 6 pontos, lidera as eliminatórias, junto com a Argentina. A Argentina também ganhou os 2 jogos. Ontem ganhou da Bolívia 3-0 lá em La Paz. Então, Brasil e Argentina líderes com 6 pontos. Ganharam exatamente da Bolívia. O Brasil na primeira rodada, a Argentina na segunda. Por isso que eu falei na abertura. Cadê a novidade? Brasil e Argentina líderes. Bolívia na lanterna. Ô Santiago, daqui a pouquinho nós vamos chamar aí o Fernando Diniz, o técnico da seleção brasileira, mas eu queria te ouvir. Esses 2 primeiros jogos do Diniz, ele ainda é tratado como técnico interino. Imagina-se que o Carlo Ancelotti do Real Madrid vá assumir a seleção brasileira no ano que vem, mas já há também aquela corrente que fala, ah, o Ancelotti se renovar com o Real Madrid, pode ser que o Diniz continue. E eu acho que, assim, não sei a sua opinião, não dá para comemorar, nossa, o Brasil, porque pegou 2 adversários frágeis, principalmente a Bolívia. Mas pelo menos ganhou, era obrigação, porque tempos atrás aí o Brasil não estava ganhando nem dessa turma, né, Santiago? É, Álvaro, é importante sempre a vitória, né? A gente fala que 6-0 tá bom, né? A bola entrou e a gente conseguiu fazer um gol no finalzinho. Eu acho que aquele primeiro gol de pênalti ali foi uma análise assim que deixa em dúvidas, né? Esse VAR aí demorar 7 minutos para definir um gol, eu acho que, pelo que eu ouvi dizer das novas regras, né, do futebol, talvez isso mudasse de forma que aquele pênalti ali não aconteceria. Né? Eu acho que acaba com o futebol quando você tem um lance daquele, por milímetros, você anular um gol bonito daquele, que foi um gol bonito, né? Um gol de cabeça, apesar de ser de cabeça, mas um gol bonito. Se o Brasil tivesse feito aquele gol, o resultado teria sido outro, né? Até aquele momento do gol, o Brasil era extremamente superior. O Brasil errou muito passe errado no segundo tempo, principalmente. Né? O time não conseguiu jogar a mesma coisa que jogou no primeiro jogo, até porque o time também era adversário bom, né? Não era aquele time excelente, mas era bem melhor do que o anterior. Né? Então, assim, eu acho que ficou de bom tamanho a questão do Diniz. Tem que ter paciência, é o segundo jogo, né? O Teco chegou agora, o segundo jogo, então assim, não adianta você querer avaliar. A questão que eu vejo é que os jogadores estão mais à vontade, né? Estão mais determinados, joga ali numa certa pressão, isso é importante, né? Porque são jogadores que estão espalhados pelo mundo todo e se reúnem para ficar poucos dias juntos, né? E treinos muito rápidos, então assim, a partir desses 2 jogos, o Brasil começa a ter uma cara nova, né? Um estilo novo do Diniz, que de repente pode até ser o técnico oficial, né? Caso o Lancelotti não seja liberado. Mas eu acredito que o Brasil vai para a Copa do Mundo com o Lancelotti,
e provavelmente o Diniz deve de ir junto. Bom, eu tenho aqui os resultados da segunda rodada. Além de Peru 0, Brasil 1, nós tivemos Bolívia 0, Argentina 3, Equador 2, Uruguai 1. O Equador, gente, estava com 3 pontos negativos, tinha tomado uma punição da FIFA. Com essa vitória, ele fica com 0 ponto. A Venezuela ganhou do Paraguai 1-0. Impressionante esse jogo. Esse jogo me lembrou o Corinthians na Sul-Americana. Tomou 5 bolas na trave e classificou. A Venezuela tomou 5 bolas na trave do Paraguai e fez um gol no final. Chile e Colômbia, 0-0. E Brasil 1, Peru 0. Então nós temos o G6, que agora virou G6. E o sétimo ainda vai para a repescagem. Num total de 10, vejam só. Brasil e Argentina, 6 pontos. Colômbia, 4 pontos. Uruguai e Venezuela, 3 pontos. E o Paraguai é o sexto, com 1 ponto. Nesse momento, o Peru é o sétimo, também com 1 ponto. O Peru estaria, então, na repescagem. Estariam fora da Copa do Mundo de 2026, lá na América do Norte. Hoje, Chile com 1 ponto. Equador e Bolívia, 0 ponto. Mas, repito, foi apenas a segunda rodada. Nós teremos ainda mais 16 rodadas pela frente, então muita coisa vai acontecer. Inclusive, eu lembro que ainda neste ano de 2023, nós teremos mais 4 rodadas. 2 em outubro, 2 em novembro. Em outubro, por exemplo, o Brasil joga no dia 12, na Arena Pantanal contra a Venezuela. E no dia 17, lá em Montevideo, contra o Uruguai. Vamos ouvir o técnico Fernando Diniz analisando seu segundo jogo, sua segunda vitória. Não foi tão bem como no jogo contra a Bolívia. A gente já imaginava que ia ser mais difícil. Mas ele viu um saldo positivo. Vamos ouvir. O bom dia, na verdade, né? Eu acho. Deixa eu ver. O Brasil, bom dia. Eu fico satisfeito com o que a gente apresentou na soma dos dois jogos. Foi muito positivo. Quanto ao jogo de hoje, jogar aqui era uma atmosfera totalmente diferente do que jogar em Belém, Pará. A equipe, na idade, fez 3 gols para valer 1. Né? Um deles deve ter ficado a margem mínima do mínimo, que demorou 8 minutos, eu acho, para poder não validar o gol. A gente não teve tanta fluência, que estranhou um pouco o campo, o gramado muito diferente daquilo que os jogadores estão habituados. E facilitou um pouco a marcação, e tivemos mais erros da parte técnica do que o normal. Muito assim, virtude do campo, um pouquinho às vezes de jogar de maneira muito acelerada, mas eu acho que o saldo foi muito positivo. Fernando, muito boa noite, tendo com a frente. Você já falou dos erros técnicos, né, os erros de passe, que você estava levando a terceira do campo. Mas chamou a atenção também como você chamava os extremos, né, os pontos para virem participar do jogo também. Isso é o que ainda falta para o time entender na aproximação do jogo que está acontecendo do outro lado, os outros jogadores virem formar essas barreiras. Isso foi uma das coisas, mas não necessariamente só os pontas, né, um pouco, é uma coisa que a gente vai refinando com o passar do tempo. Isso não é uma coisa que vai estar jogando com um refinamento muito grande com o tempo de treino que a gente teve. Os jogadores vão entender, algumas vezes nem precisa vir muita gente para poder fazer isso com prioridade. É mais uma questão de ocupação de espaço pelos tempos do jogo, de passar, de reter, de circular um pouco a bola. Eu acho que no segundo tempo, mais do que no primeiro, a gente tentou acelerar demais. Tinha dificuldade do campo, a marcação, a gente não teve paciência para ir desmanchando a marcação do Peru aos poucos. Isso dificultou um pouco o nosso jogo, mas teve muito erro de passe, certamente por causa do campo também. O campo é muito diferente dos jogadores que estão acostumados, e o campo também já é muito diferente, porque o terreno já é diferente da Europa. Tipo de grama, embora tivesse em boas condições, mas a grama é diferente, e aqui estava totalmente diferente de Belém. Então, a gente teve a dificuldade do campo também. A vitória é muito importante, sempre é importante vencer. Eu acho que a gente venceu com muito mérito. Se na jogo da Bolívia a gente teve um pouco de descuido defensivo depois do quarto, hoje a gente
7, porque ele não foi pecar. O Pedro não conseguiu chutar nenhuma bola no gol. Então, assim, mostra que a gente estava muito atento, a gente foi muito compenetrado para se ajudar na marcação. Eu gostei muito. Hoje, Eu acho que com o tempo a gente pode ir adequando e sabendo, junto com o Neymar, a melhor estratégia para evitar quando esse tipo de faltas. Também isso depende um pouco dos critérios da arbitragem. Se a gente faz, vai zerar completamente. Concordo que você recebe. E hoje, não caiu uma vez porque ele recebeu falta. Todas as vezes que ele caiu, falta. Uma das vezes ele caiu, ele voltou um pouco rápido para pegar. Primeira pergunta que sobre a gente treinou bastante as duas coisas. A gente treinou tanto em Belém como aqui. Jogo, bola aérea define campeonato, define. Hoje definiu o jogo, a gente soube se defender bem, tivemos chances claras para fazer o gol, dois gols anulados e acabou fazendo pela persistência e merecimento. Uma bola bem batida e uma antecipação ali, primeiro pau. Boa noite. Foi muita posição física do Pedro. Aí, portanto, Fernando Diniz, que vai seguir, né, pelo menos até o ano que vem aí na seleção. Vamos ver como é que fica tudo em 2024. Aliás, outra coisa que tem que ser resolvida para 2024 é a questão dos Jogos Olímpicos em Paris. O Brasil é o atual bicampeão olímpico, ganhou no Rio de Janeiro em 2016, ganhou no Japão em 2021, vai tentar o tricampeonato. Parece que o Ramon Menezes é que vai ser o técnico da seleção olímpica. Eu acho o trabalho do Ramon Menezes muito ruim, desculpa a franqueza, mas fez um trabalho péssimo com a seleção sub-20. Gente, o Brasil conseguiu ser eliminado do Mundial sub-20 por Israel, com todo respeito, mas né, não tem tradição no futebol, é inacreditável. E andou também dirigindo a seleção principal aí, perdeu para Marrocos e tal, perdeu para... Para um país africano aqui, foram duas derrotas para países africanos. Para Marrocos foi 1-0, para o outro país foi 4-2. Eu vou me lembrar o nome aqui. Enfim, não sei se o Ramon Menezes é o nome para dirigir a seleção nas Olimpíadas, não. Já que o Fernando Diniz está com a principal, deveriam deixar ele dirigir. Mas CBF é que sabe. Ô Santiago, a bola vai rolar, rapaz. Você estava aí meio chororô, meio desanimado. Opa! É, o Álvaro deu uma saidinha aí, né? Tecnologia, só não tá aparecendo a voz, né? Não tá aparecendo a imagem, mas tá voltando aí. Pode voltar, Álvaro. Não, eu ia te perguntar, porque você tava meio desanimado, meio chateado, né? Hoje volta o Brasileirão, Santiago. Flamengo e Atlético Paranaense no Espírito Santo. Internacional e São Paulo em Porto Alegre. E aí, de amanhã até sábado, a sequência. Você estava com saudade do Brasileirão? Ô Álvaro, esse ano já entreguei a toalha, né? Esse ano... Mas que é isso? Esse ano tá sem graça, né? Os times de Minas Gerais estão muito fracos, né? E, lógico, a gente torce pro time da gente, né? Mesmo que eu, por exemplo, não torça pro Cruzeiro contra o Atlético, né? Não torça pro América contra o Atlético, eu sou atleticano. Mas eu torço pelos times de Minas Gerais. Então, eu gostaria que eles tivessem uma posição melhor, né? Eu acho que o objetivo vai ser cumprido com relação ao Cruzeiro. O América tem uma pequena chance, né? Vamos torcer muito para ele permanecer aí na primeira divisão. Eu acho muito difícil. Mas o Atlético deixou a desejar demais, né? Então, eu acho que o Atlético, no máximo, vai conseguir aquela repescagem lá da Libertadores. E aí,
ficamos meio sem motivação, porque o time é muito ruim, né? Então, assim, é assistir os outros times, né? Ver os bons jogos, né? Flamengo jogando muito mal, Grêmio jogando muito mal, né? Eu acho que o único time que salva um pouquinho, que às vezes acerta um pouco mais, é, no caso, o Botafogo, né? Que está em primeiro lugar, e o Palmeiras também, né? Que dá um pouquinho mais de satisfação de ver. Mas o resto, esse ano está muito fraco, né? Minha avaliação talvez esteja um pouco pessimista hoje, mas esse ano foi um campeonato bem diferente, né? Tanto que o Botafogo está lá na frente, disparado com 10 pontos aí. Então, assim, é um campeonato que realmente ninguém imaginava. Eu acho que ninguém imaginava. Todo mundo falava que quem ia disputar era Palmeiras, Flamengo e Atlético. Não deu nada disso, né, Alfa? Pois é, agora você está falando, eu estou aqui pensando. Você sabe que essa rodada ficou assim, toda desmembrada, jogos quarta, quinta, sexta, sábado, porque domingo às 4 horas começa a decisão da Copa do Brasil. Primeiro jogo Maracanã, semana que vem no Morumbi, o Flamengo busca o pentacampeonato da Copa do Brasil e o São Paulo busca um título inédito. Você falou que os times estão jogando mal. Flamengo e São Paulo. Você citou o Flamengo. São Paulo também entra nessa lista? Você quer arriscar aí o possível campeão da Copa do Brasil? Ou você está vendo muito equilíbrio aí nessa decisão? Olha, o São Paulo é outro time que não convence também, né? Deu uma melhoradazinha, né? Contratou, trocou de técnico. Eu acho que o São Paulo tem uma certa vantagem nessa disputa, porque a vontade de vencer é muito grande, né? Então, assim, o Dorival quer vencer o Flamengo porque ele se sente injustiçado na saída dele. Então, para ele, o Flamengo é um time a ser batido. O São Paulo precisa desse título, porque ele não tem esse título, né? E, ao mesmo tempo, a gente tem que analisar o Flamengo. O Flamengo é um time que esse ano não se firmou, trocou de técnico, uma polêmica muito grande. Todos os títulos que o Flamengo disputou no início do ano aí, ele perdeu. Então, assim, é um time muito irregular, né? Tem os jogadores muito bons. Eu acho que o Flamengo hoje tem um jogador que é muito diferenciado, que é um destaque acima, eu acho que da maioria, que é o Bruno Henrique, né? Ele, depois que ele voltou, que ele se recuperou, ele tem sido uma alternativa muito positiva, né? Agora, o Flamengo tem problemas com o técnico, tem problemas na diretoria, tem problemas com os próprios jogadores. Então, assim, por mais que eles queiram esconder, a gente sabe que tem, né? Agora, é um time de craques, né? Se os caras, na hora H, resolver jogar a bola mesmo e ir para cima, tem uma chance também de vencer até os dois jogos. Porque o São Paulo não tem tantos craques. Lógico que o São Paulo fez algumas contratações pontuais agora, né, nesses últimos meses. E eu acho que, assim, chegou um pouco mais próximo, né? Mas não é igual o Flamengo, não é igual. Se você pegar jogador por jogador, o Flamengo ainda é superior, né? Mas em termos de técnico, eu acho que o Dorival hoje está mais atualizado com o futebol brasileiro do que o Sampaoli. Então, assim, vai ser um jogo de gigantes, né? Então a gente vai poder assistir aí com muita expectativa aquele jogo que você joga lá e aposta, mas você não sabe se vai vencer, viu, Alvo? É por aí. É tipo essas loterias, né? Falou e ficou em cima do muro, viu? Você ficou em cima do muro. É tipo essas lotecas que a gente tá vendo aí, ó, no final de semana. Você joga, mas não tem nem 49% de chance que você vai ganhar. Porque é cada jogo estranho. Muito bem. Ô, gente, eu vou chamar um rápido intervalo. Daqui a pouquinho nós vamos falar dos jogos aí dos mineiros. Tem mais coisa pra gente discutir. Segura aí que o tempo curtir volta já. Doenças que já não eram ameaças estão voltando a ser. O motivo? Descaso com a vacinação. Parte da população está deixando de lado o hábito de se vacinar. Veja nos centros de saúde quais vacinas estão disponíveis e quais são indicadas para você. São mais de 20 opções. Tem vacina contra hepatite B, pólio, rotavírus, pneumo 10, febre amarela, tetraviral, varicela,
difteria e muito mais. Saúde é coisa séria. As vacinas são seguras e salvam vidas. Prefeitura de Sete Lagoas. Secretaria. Seu dia será ainda maior. Novo Renault Kwid E-Tech 100% elétrico. Dirige até 298 km com apenas uma carga. E recarrega em mais de 2 mil pontos ou em qualquer tomada. Este é um chamado para nos unirmos contra o ódio espalhado pelas fake news, informações falsas que podem destruir a democracia. E mais do que isso, destruir famílias, reputações, vidas. E se a vítima fosse um amigo, sua filha? E se fosse você? Acesse gov.br/Brasil contra fake. É hora de frear o ódio, parar de repassar informações falsas, checar cada fato em sua fonte. Porque quem espalha fake news, espalha destruição. Brasil, União e Reconstrução. Governo Federal. Nosso encontro, nosso clima. A gente combina! Nosso jeito de se proteger do HIV. A gente combina! Combina! PrEP pra antes, ou PEP caso algo acontecer. A gente combina! Camisinha, seja ela masculina ou feminina. A gente combina! Combina também o teste ou autoteste, viu só? Quanto mais combinado, melhor! Ministério da Saúde, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Pressa. Quando ela bate, o que se quebra é a vida. Álcool. Uma grande dose de perigo no seu caminho. Distração. Esse desvio só pode conduzir ao desastre. Velocidade, embriaguez e uso do celular são as três maiores causas de acidentes e mortes no trânsito. Por isso, respeite os limites de velocidade. Se beber, não dirija. Nunca use o celular ao volante. Prefeitura Municipal de Sete Lagoas. Gestão eficiente para a cidade seguir em frente. Nesta casa, todo mundo tem TV por assinatura. Mas quem decide mesmo o que as crianças podem assistir são os pais. Na TV por assinatura não há restrição de horário para exibição de programas. Por isso, é possível bloquear conteúdos de acordo com a classificação indicativa através de uma senha. Seus filhos podem aproveitar uma programação de qualidade com toda a segurança. Para tirar dúvidas de como bloquear programas, canais ou horários, procure sua operadora. Vamos falar do Sacolão Center. Com muita alegria, né? Eu quero falar aqui da minha amiga Sandra, da Milena, do Reinaldo, dessa turma que está sempre lá te esperando para te atender. Frutas, verduras e legumes com os melhores preços de Sete Lagoas e região você encontra no Sacolão Center. É uma tranquilidade. E olha, produtos que vêm fresquinhos da Ceasa diariamente, com aquela qualidade. Você pode comprar, inclusive, sem sair de casa, viu? É aquela tranquilidade mesmo. Porque você pode simplesmente fazer o quê? Pedir e receber. Você vai ver os números de WhatsApp aí. E tem mais, hein? Tem a loja física, para quem preferir, ali na Avenida Raquel Teixeira Viana, em frente ao Hospital Municipal de Sete Lagoas. É demais. Viva com mais saúde! Adquira os produtos do Sacolão Center. Um abraço para essa turma extraordinária aí. A gente tem imagens aí do treino. Ah, não, tem a fala do Lucas Silva. Ah, perfeitamente. Lucas Silva, gente. Foi bicampeão brasileiro com o Cruzeiro, 2013, 2014. Foi pro Real Madrid, não deu certo. Voltou. Saiu de novo. Foi pro Grêmio. E agora voltou pro Cruzeiro. Tem as raízes aqui em Minas Gerais. Aceitou vir, inclusive, ganhando um pouco menos do que ele ganhava lá em Porto Alegre. E passou a ser um dos líderes, né, desse grupo. Cruzeiro joga amanhã, 19h, na Vila Belmiro contra o Santos. A gente já explicou aqui. O Cruzeiro é o 12º colocado, 26 pontos.
O Santos é o primeiro time da zona de rebaixamento com 21. São 5 pontos de diferença e muita coisa em jogo. Vamos ouvir o Lucas Silva. Tinha uma semana muito boa de treinamento, até pela data FIFA, tivemos um período maior de treinamento. Com a chegada do Zé e da comissão, já deu para entender bem como é a sua filosofia de trabalho. Já deu também para ele conhecer as características de cada jogador. Então a gente vai muito bem preparado já para esse jogo contra o Santos. Trabalha muito a questão de intensidade, perca e recuperação da bola. Alguns termos técnicos também, que a gente sentiu necessidade durante esses últimos jogos. Então acho que está tudo alinhado, tudo ajustado com a nova comissão técnica, com o Zé. E está todo mundo motivado já para esse jogo contra o Santos. Muito feliz, motivado para essa possível marca de 200 jogos ser atingida nesse próximo jogo contra o Santos. Para mim é uma honra, um privilégio vestir a camisa do Cruzeiro, ainda mais ter sido revelado aqui. Já também na história do clube com títulos, então para mim, como eu falei, uma honra, um privilégio, e eu estou muito feliz e motivado para... Tá aí, a gente ouviu um trecho aí da entrevista do Lucas Silva. Ô Santiago, o Santos não tem um Soteldo, principal atacante, foi expulso aqui contra o América... Cruzeiro vai promover a estreia do técnico Zé Ricardo. Agora eu fico aqui pensando, rapaz. Se o Cruzeiro ganha, ele abre 8 pontos para a zona de rebaixamento e até se aproxima um pouquinho ali da zona da pré-Libertadores. Se perde, pode ficar 2 pontos da zona da degola. Esse Santos não está ganhando de ninguém, mas o Cruzeiro também não ganha 8 jogos. Vai falar o que desse jogo, Santiago? Me conta. Olha, é um jogo de vida ou morte, né? Com a vinda do novo técnico, eu acho que se você somar também a questão do Soteldo, que é um dos principais jogadores, você vai ter, lógico, uma grande chance do empate, mas o Cruzeiro vai ganhar esse jogo. Pode escrever aí, ó. Cruzeiro vai ganhar aí de 1-0, 2-1, por aí. Toda vez que você fala, dá o contrário, hein, Santiago? Não, vai ganhar. Esse vai ganhar, esse aí tá tudo pro Cruzeiro, né? A pressão do Grêmio é muito grande, né? Pressão do Grêmio não, do Santos. É, do Santos. A pressão do Santos é muito forte. E o Cruzeiro vai estar motivado com um sistema um pouquinho diferente. Eu acredito que o técnico novo vai implementar já desde o primeiro jogo seu jeito de jogar, que é um pouquinho diferente. Eu tenho certeza que é diferente, né? Esse Pepa, ele veio aqui e foi tirando uma coisa da cartola, tirando outra, só que já tem uns 3 meses que ele não tirava nada mais, porque não tinha, né? Não tinha nada. Esse negócio de treinador português que não tem tanta experiência assim, não resolve o problema aqui no Brasil, não. Porque pode até resolver o problema quando você tem um time igual o Palmeiras, que tem os melhores jogadores, né, contratados aí, jogadores de alto nível, diferenciado, né? O pessoal fala acima da média, como o Flamengo, por exemplo, né? Flamengo, se você voltar o Dorival Júnior lá, o Flamengo vira uma máquina, entendeu? Então, assim, esses treinadores de fora não são todos que vão dar certo aqui, né? Tem um treinador português que treinou, inclusive, o Santos. Ele é um dos professores lá de Portugal e veio para o Brasil e não fez nada, não aconteceu nada. Então, assim, lá ele é professor, aqui ele não conseguiu nada. O pessoal fala que precisa de tempo, né? Mas só que no futebol brasileiro não tem tempo, não. Você tem um time lá, o time tem que jogar e tem que vencer. Se não vencer, corre o risco de cair e aí o prejuízo é muito grande. E nesse jogo, eu acho que a questão do Santos está mais pressionado, é uma vantagem muito grande para o Cruzeiro. Então, assim, eu acho que o Cruzeiro deve ter treinado aí, principalmente chutes a gol, né? Conversão de bolas aí para balançar a rede. E eu tenho quase certeza que o Cruzeiro vai jogar diferente e vai jogar para vencer, vai jogar para cima, né? E, logicamente, vai surpreender o Santos. Vamos torcer para Minas Gerais nesse final de semana e já começando com o Cruzeiro, ó. É o que a gente espera, é o que a gente espera. Então, eu vou emendar. Porque o Cruzeiro é quinta às 7 da noite, mas o América é sexta às 8 da noite.
situação do América não precisa nem falar, né? Pior ainda, muito pior do que a do Cruzeiro. Porque o Cruzeiro tem 26 pontos, o América só tem 16, é o vice-lanterna. Vem de duas vitórias, mas tá muito complicada a vida do América. E vai pegar esse Cuiabá, Santiago? Eu tenho comigo que esse Cuiabá não é nenhuma, como a gente falava antigamente, não é nenhuma Brastemp. Mas lá em Cuiabá é sempre complicado, né? Agora, o América chegou num ponto que ele não tem escolha. Se é em Belo Horizonte ou se é fora, ele tem que ganhar. E essa pressão, mesmo com a mudança do técnico, o trabalho do Bustos, do argentino lá, começou a aparecer. Porém, quando você sai com a obrigação de vencer, de ter que ganhar uma grande quantidade de jogos, ontem nós fizemos a conta aqui, o América vai ter que ganhar aí, ele tem 17 jogos para fazer, de 8 a 9, para ter chance de ficar na Série A. E aí tem que ver como é que está a cabeça da turma, né, Santiago? Com certeza, Alvo, mas é um jogo bom para o América, né? Porque ele já venceu duas aí, deu uma animada, o trabalho do novo técnico começou a aparecer, e essa motivação ela é muito importante nesse momento. O América sabe que tem que ganhar, né? Está jogando para isso. O time do Cuiabá é um time mediano, não é um time, né, tão bom assim. Tem que ter cuidado com os principais jogadores, né? Um dos grandes centroavantes que o Brasil tem está lá no Cuiabá, né? Apesar de ser meio maluquinho, mas é Davidson, né? Ele é um muito bom centroavante e se descuidar, ele manda a bola para dentro mesmo, que é um problema que nós temos aqui com o Cruzeiro, né? Se Davidson estivesse no Cruzeiro, quem sabe seria um casamento, né, muito perfeito. Agora, Cuiabá tem um técnico muito bom, inclusive o Cruzeiro tentou também, parece que, tirar o técnico lá do Cuiabá, mas ele não quis vir. O América tem que jogar para vencer, não pode ficar esperando o jogo, né, cozinhando o jogo, tem que ir para cima, porque esse time do América é bom, ele é veloz também, né? Tem que se resguardar ali, marcar bem, e na hora H ele, como se diz, converter, porque o América também tem bons atacantes, né? Tem dois centroavantes muito bons, seja um, seja o outro, tem o Juninho que joga muito bem, então assim, tem o Casares que agora está jogando também no time, então o América tem um plantel hoje de médio porte, né? Uma certa qualidade, até melhor do que alguns times que tem no Brasileirão, né? E tem essa experiência aí já também, né, de estar na primeira divisão já há um tempo, então a gente espera mais uma vitória do América. Não pode perder, se perder aí atrapalha tudo, né? Eu acredito que o América vai fazer um bom jogo, porque teve muito tempo para se preparar também, né, Al? Na verdade o América teve muito tempo, os outros times tiveram também, então vamos ver o que é que dá. Olha, antes do Galo, eu vou falar para você da Uninter, da Faculdade Uninter, que tem parceria com a Faculdade Avance aqui em Sete Lagoas. É realmente uma potência, viu, gente? Quando eu falo de Faculdade Uninter, eu estou falando da maior instituição de ensino superior à distância do Brasil. Estou aqui, ó, com o folheto na mão, mais de 400 cursos de graduação e de pós-graduação, todos reconhecidos pelo MEC, com aquele nível de ensino. Aliás, o ensino à distância, ele te dá flexibilidade, ele te dá um custo-benefício muito legal. E lá na Faculdade Uninter ainda tem mais uma. No ato da matrícula de qualquer curso, você ganha um curso de inglês na hora. Quando eu falo ganhar, é ganhar mesmo, inteiramente grátis. Temos aqui também o endereço, Avenida... a antiga Avenida Boqueirão, né? Divino Padrão, esquina com o doutor Renato Azereda, ali pertinho da rodoviária, no centro de Sete Lagoas. A direção é do professor mestre Carnot Guedes. Sempre nos assiste e a gente manda um abraço para ele aqui. O Cruzeiro é quinta, o América é sexta e o Atlético é sábado. E domingo é a final da Copa do Brasil, a gente já falou aqui. Mas sábado, 9 da noite, sem o Hulk suspenso, né, terceiro cartão amarelo, o Atlético vai receber o Botafogo. O Botafogo, meu querido amigo Volney Santiago, ele só perdeu 3 jogos em todo o Campeonato Brasileiro. Porém, ele vem de derrota.
Ele perdeu justamente o clássico para o Flamengo. E a gente sabe o impacto que é perder um clássico. Então, tem toda uma situação aí envolvendo o aspecto emocional. Aquele Bruno Lage, lá o português, que assumiu o Botafogo no dia lá, botou até o cargo à disposição. Gente, o time é líder do Campeonato Brasileiro, botou o cargo à disposição. Quer dizer, começou a criar um ambiente ruim perante um time que está completamente tranquilo, né, na liderança do Campeonato Brasileiro. E aí o seguinte, sem o Hulk, pode jogar o Vargas, pode jogar o Allan Kardec, ou o Filipão pode optar até por colocar mais um homem no setor de meio campo e jogar somente com o Paulinho e com o Pavon lá na frente. Isso a gente só vai saber momentos antes do jogo. A grande dúvida, Santiago, é a seguinte: o Atlético jogando na Arena MRV, ele vai propor o jogo, ele vai atacar, ele vai para cima, ele vai tentar pressionar, mesmo sem o seu principal jogador? Ou ele vai ser mais precavido, sabendo que vai pegar o líder, um time que só perdeu 3 jogos em 22 rodadas, que, aliás, o Botafogo ganhou do Atlético no primeiro turno também, né? 2-0, foi um chocolate lá no Engenhão. Então, a dúvida é essa. Vai no 4-4-2? Ah, não, sai o Hulk, entra outro atacante, vai manter o esquema com 3 atacantes? E o problema da zaga? O Gemerson está suspenso também. Quem é que vai jogar? Quem é que vai atuar ali pelo setor de meio campo? O Batalha e o Otávio vão ser 2 volantes? Eu gostaria de saber o que está passando na cabeça do Filipão, porque jogo duro, muito duro, e mesmo com a derrota para o Flamengo, o Botafogo está muito bem, né, Santiago? Uau, você falou uma coisa muito difícil, viu? Saber o que está passando na cabeça do Filipão. Caraca, viu? Esse é mais difícil do que ganhar do Botafogo, ó. Você já imaginou um negócio desse? Mas a gente precisa saber o que está passando na cabeça dele para ver o que ele vai fazer, né, Santiago? É verdade, né? Você falou no nome de vários jogadores do Atlético. Eu, por exemplo, tenho a mínima noção de quem que ele vai colocar no lugar do Hulk. O Filipão, Pode ser o Vargas, pode ser o Kardec, né? Ele tem uma coisa que eu já observei, o Álvaro, é que ele não joga um jogo inteiro com um sistema só, entendeu? Ele, às vezes, ele alterna os sistemas no próprio jogo. Então, assim, ele é meio retranqueiro, né? O Filipão é meio retranqueiro. Você permita te interromper. Tem jogo, inclusive, que ele não joga com esquema. Nenhum sistema. Não tem sistema nenhum em algumas partidas, né? Na verdade, assim, o que eu estou querendo dizer é que, às vezes, em alguns jogos, a gente vê o Atlético mais propondo o jogo, e depois ele recua, ou então ele recua demais e depois no finalzinho ele propõe um pouco o jogo. Então, assim, você não tem uma base assim, né, de jogo que você conhece do Atlético hoje, né? Com o Coudet a gente já até tinha um pouquinho já de noção do que o Atlético estava fazendo. Igual com o Filipão, até hoje eu não consegui perceber qual que é o jogo do Atlético. Talvez isso seria até bom, né, para que os adversários não soubessem sempre como o time joga. Mas isso no futebol não cola muito, né? Porque os times geralmente têm os sistemas que eles usam, ou um ou outro, né? Ou até, na verdade, alternam mesmo durante o jogo, né? Mas a gente não vê uma clareza, né, disso com o técnico Filipão. Tanto que a torcida não tem aprovado muito o trabalho dele e também os resultados não têm sido positivos, né? Para a torcida do Atlético, principalmente, que teve uma expectativa desagradável com o Coudet e depois, né, achava que o Filipão pudesse resolver, mas não resolveu. Então, assim, você tem, por exemplo, um jogador principal que é meio time, não vai jogar, então aí você já pode pensar que o time não vai propor muito jogo, né? Principalmente disputando contra o time que é o principal do momento. Eu acho que o Atlético não vai propor o jogo, né? Vai jogar um pouco meio que se defendendo ali, esperando uma hora boa para fazer um contra-ataque. Ele deve colocar um jogador veloz no lugar do Hulk, né? Eu até achava que a melhor solução era o Paulinho. Paulinho não, é o aquele que era do Corinthians, Pedrinho, né? E tô jogando no meio, né? Não sei. Pode ser que ele coloque, por exemplo, mais um homem no meio, né? E fique só o Paulinho e o Pavon lá na frente.
É porque o Pedrinho é criativo, né? Então, assim, sim. Talvez ele substituiu um pouco a criatividade aí do Hulk, né? A velocidade e tal, né? Tem o Pavão também, né? Que também é um pouco rápido, né? Não sei, vamos ver aí. Eu tô na dúvida sobre o Filipão, igual eu te falei, né? É igual o jogo do Flamengo que eu falei aqui. Eu tô em cima do muro e o Filipão não me dá segurança nenhuma para me falar assim: ah, o Atlético joga assim, assado, ele gosta desse jogador, daquele, né? Se fosse o Kudê, por exemplo, eu ia falar com você que ele ia entrar com o Patrick e com o Denilson, né? Você sabe que ele gostava desses jogadores. Agora o Filipão não, ele alterna muito. Então, assim, vai ser um grande jogo, vai ser um jogo que eu acredito que o estádio vai estar lotado, né? O Atlético está lá reformulando algumas coisas, trocando a grama, fazendo um trabalho positivo para que seja realmente uma grande partida, né? E aí, assim, expectativa muito grande, o torcedor vai participar, vai apoiar o time, né? E como o Botafogo sofreu uma derrota, né? Talvez esteja um pouco preocupado, apesar de ter 10 pontos na frente, mas se perde para o Atlético, aí já acende uma luzinha também, né? Então, assim, se perder 3 jogos, aí já perde aquela diferença aí, já perdeu para o Flamengo, né? Perder mais um jogo não seria muito bom. Então, assim, eu acredito que é um jogo para empate, viu, Alvo? Aguardemos as cenas dos próximos capítulos. Ô Santiago, vamos fechar o programa, meu amigo, porque já estourou, nós estamos aqui nesse bate-papo, fala de Atlético, fala de Cruzeiro, fala de América, fala de Botafogo, de Flamengo, de Seleção Brasileira, mas nós temos que almoçar, né? Tá na hora. Vamos ver hoje a bola rolando, o início, né? E para quem estava com saudade, que realmente foram 10 dias, né? Hoje começa, 2 jogos. É impressionante botar os 2 jogos às 21h30, né? Podia ter colocado um mais cedo, mas tudo bem. Hoje começa, quinta, sexta, sábado e domingo vão ter a final da Copa do Brasil. Abraço, meu amigo. Bom futebol para todo mundo. Isso é muito bom, é nosso ócio, né? É bom demais não fazer nada e ficar lá na frente da televisão, né? Como se diz, né? Descansando e divertindo. Divertindo com o futebol. Futebol eu até vi um documentário que um cara fez falando da importância do futebol para a sociedade, né? Que o futebol, na verdade, é um esporte de entretenimento. Ele não é só um esporte para você ir lá e praticar o esporte. Ele é uma atração, ele é um entretenimento. Então, por isso que o futebol é tão patrocinado, né? É tão visto e as pessoas adoram, né? Não só ir no campo, mas também assistir. E a gente é assim, a gente gosta de assistir o futebol, não sei porquê, mas a gente gosta e é uma paixão nacional. Vamos assistir aí, né, a volta aí do Campeonato Brasileiro, né, e tá colado na telinha. Foi bom participar aqui, a gente volta em breve, né, e bom almoço para você e bom final de dia. Um abraço. Obrigado para você também, para você de casa, muito obrigado pelo carinho da audiência. Paz e harmonia no coração, fiquem com Deus e até amanhã. Valeu, gente!